Há quanto tempo você não engraxa os cubos da sua caminhonete? Não sei. Se a sua caminhonete tiver esses cubos que engraxam periodicamente, eu aconselho você a fazer essa revisão de 20 em 20 mil quilômetros. Olha aqui os cubos dessa Hilux, modelo semi-garboso. Olha aí. Olha aqui. Olha aí. Há quanto tempo essa graxa tá aí dentro? E mais importante, olha aqui. A roda livre. A roda livre quebrou. Estourou outras peças. Vamos fazer uma revisão brutal aqui nessa caminhonete agora. Hilux. Modelo semi-garboso. 2001-2002. Bom, a quilometragem dela tá 193 mil. Essa quilometragem? Não, não sei. Para vocês que está marcado no painel. Mas faz o seguinte, vamos acompanhar mais detalhes desse serviço aqui após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal de caminhonetes classe A. Toyota Hilux, modelo semi-garboso 2001. Guerreiros, quando eu estava na concessionária, as revisões de cubo eram feitas de 20 em 20 mil quilômetros. 20, 40, 60, 80, 100, 120 e assim sucessivamente. Com certeza essa caminhonete com seus 20 e poucos anos de uso, o cliente só vai engraxar esse cubo no dia que for trocar um disco. Mas aqui vai a dica do BDA 4x4. Se você tem um modelo semi-garboso desse, de 20 em 20 mil, faça a revisão dos cubos. Engraxe os rolamentos, troca o retentor. Dá aquela geral. Vou mostrar para vocês ali agora o porquê tem que fazer isso. Revisão preventiva sempre. Aqui já é corretiva. Só que aí estraga mais coisa, beleza? Vamos fazer o seguinte, vamos lá, o que vocês querem ver é caminhonete. Certamente que sim. Muito bem, guerreiros. Hilux, modelo semi-garboso, 3.0. 3.0 aspirada. Aspirada porque o filtro de combustível, de lubrificante, tá bem aqui de lado, tá vendo? Ó, o filtro aqui. Se tá de lado, é aspirada. E do lado do carona. Do lado de lá e pra cima, seria uma turbo. Então essa aqui é uma 3.0 aspirada. Vamos fazer freio traseiro, certo? Já está desmontando aqui, protocolo Águia. Os cubos que vocês viram, roda livre e manga de eixo. Estourou o rolamento da manga de eixo aqui, ó. Vocês conseguem ver como está tudo estrunchado aqui, ó? Estourou o rolamento da manga de eixo. Estourou. Netão, eu nem sabia que tinha um rolamento na manga de eixo. Vou mostrar para vocês ele agora ali, nas duas mangas de eixo. Que... daquela caminhonete ali. Fala nisso, como hoje dia foi dia de clássico, tinha essa D10 amarela aqui, C10 amarela, solarmente amarela. E aquela F1000 ali, ó, vinho. Aí essa Hilux teve uma participação especial, mas eu resolvi fazer um vídeo só dela. Aí, guerreiros, olha isso aqui. Essa é a manga de eixo daquela Hilux lá. Esse aqui é o retentor da manga de eixo, certo? Ele aqui, ó. Aquele lugar que estourou, não tinha mais um retentor. Aqui a bucha de bronze grafitado. E ali dentro, o rolamento de agulha. Em algum momento dessa caminhonete, mexeram nessa manga de eixo e não colocaram o retentor aqui. Porque se esse retentor tivesse dado defeito, teria que estar aqui a peça defeituosa aqui, e ela não está. Portanto, ela foi tirada e não foi colocada. Sim. Ah, não precisa desse retentor. Beleza, não precisa. Entrou sujeira, estourou o rolamento, estourou a manga de eixo, estourou tudo. Olha lá. Cadê o rolamento? Tá vendo? Cadê o rolamento aqui? Cadê a bucha de bronze? Sumiu. Tava uma folga tão grande aqui, que tava tão grande essa folga, que chega e estourou a roda livre. É mesmo, é? No vídeo que ela participou, eu falei que esse rolamento era dela, mas não é. A gente só é da nova, a gente viu se daria a medida, mas não dá. Ó, como remancha toda
a manga de eixo aqui, ó, onde monta o cubo. Claro, aqui já foi desmontado, tá lavado, pronto pra gente começar a montagem, né? Olha aqui, ó. Olha só. Vendo? O desgaste aqui, ó. Olha aí. Olha aqui. Então, guerreiros. Outra coisa, vocês já sabem, né? L, lado esquerdo. R, lado direito. Beleza? Então, toda vez que você tiver com a peça na mão e quiser descobrir qual que é o lado, olha só. R, lado direito. L, lado esquerdo. É só procurar que vai ter sempre essa. Essa aqui é uma linguagem universal de peça, tá? L e R. Olha só, guerreiros. Então, a falta de manutenção, a falta daquela manutenção preventiva, que a gente fala para as pessoas, vamos trocar, vamos engraxar cubo. Não precisa. Mas você acredita que um dia eu tirando o peito de aço da caminhonete aqui para fazer a revisão, tudo, o dono desses bem mochiba, cara bilionário, eu diria, milionário, certeza, eu diria quase bilionário, disse que não precisava, ficou bravo, por que a gente tirou o peito de aço para lavar? Por que ele não precisava, só para cobrar mão de obra? Como eu já disse para vocês, gente, o protocolo é aquilo que vocês vejam, não é de graça, tem horas trabalhadas ali, tem horas dedicadas. E eu cheguei de ouvir de um certo cidadão que não precisava fazer isso. Falei, tá certo. A gente fica até na dúvida, fala, será que precisa mesmo, não precisa? Então, guerreiros, vocês estão vendo aqui, ó, sapata de freio, MG freios, caminhonete, esse lado aqui, ó, ainda tava mais ou menos, ó, tudo certinho, tá vendo? Tem o outro defletor aqui na manga. Tava ok, agora desse outro, aí. Então, o da manga de eixo aqui estragou, ó, precisa de um defletor aqui da Mocinete, que é o retentor da manga de eixo, o rolamento de agulha e a bucha de bronze. Agora, a pergunta de US$ 1 milhão. Onde vai achar essas peças? Aqui, ó. Guerreiros, a quilometragem que tá marcando o painel é essa aqui, ó. 193.469. O ano dela, 2001. 2001, 2002. Eu não vou discutir se essa quilometragem é real, se foi voltada, se não foi. Eu trabalho com os fatos. Os fatos que no painel tá marcando isso aí, então vai ser isso aí que a gente vai trabalhar. Beleza? Então vamos comprar agora esse serviço aí. Que a gente vai precisar providenciar essas peças, desmontar esses cubos, lavar, engraxar, repito, você tem modelo semi-garboso desse aqui, tem que engraxar esses cubos a cada 20 mil, é o que a concessionária, é o que a Toyota preconizava na época, não vai mudar, vai ser isso aí sempre, no máximo 30 mil, 40, no máximo você tem que abrir esses cubos, ajustar e tudo, beleza? Então não se esqueça, meus filhos, não se esqueça, meus guerreiros. Tem que fazer manutenção preventiva, sempre, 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 sempre. O que é mais barato? Engraxar cubo e ter ele sempre engraxado, agora fazer um serviço desse tamanho aí. E o pior, como eu acabei de falar, vai achar essas peças onde? Onde vou achar um retentor da manga de eixo, um defletor da mocinética, o rolamento de agulha e a bucha de bronze? Onde vai achar isso? Vamos dar um confere no óleo do diferencial traseiro dessa Hilux aqui. Sabe o que eu acho interessante? É o Zé Babaca da internet falar assim: como que vocês sabiam que estava contaminado para filmar? Vocês colocaram água antes. Você viu que chegou de falar assim, ó, colocaram água antes para filmar num vídeo que eu coloquei do câmbio de estrada ali. Solta aí, Messias. Ué, porque a gente fez o que? A gente soltou primeiro um pouco, aí viu que tava ruim, vamos filmar para vocês, ô cabeça de baga. Olha aí, olha que beleza esse óleo. Show de bola, né? Olha lá, olha aí, rapaz, para aí, um pouquinho agora, para aí, segura aí, e eu vou parar aqui agora que eu vou gravar um shorts desse vídeo aqui, só para mim ver os caras falando que a gente colocou água dentro, beleza? Falou! Muito bem, guerreiros, olha aí, protocolo água no freio traseiro, cilindro novo, sapata de freio nova MG Freios, travado aqui, ó, travado com silicone, MG Freios, show de bola, campanas novas ali, Fremax, vocês viram o óleo do diferencial como que saiu, e os óleos, os outros óleos das caixas tava pior ainda,
Tava pior ainda. Desse lado aqui, ó, já vamos começar a montagem. Guerreiros, olha aqui o detalhe, ó. Graxa azul, lubrifica a manga de eixo, lubrifica tudo, desmonta tudo, ó. Tem esse defletor, só um momento, Messias, deixa eu mostrar aqui, ó. Tem esse defletor, o espelho, desmontou tudo, ó. Desmontou tudo, pintou, lavou e vamos montar tudo de volta. Beleza? Opa, Messias, desculpa aí. Beleza, guerreiros? O outro lado que vai ter que trocar aquelas peças, estamos providenciando as peças. O cubo já tá lavado aqui, pronto para receber a graxa nova. Olha aí, que beleza, hein? Ó, as peças do cubo lavadas. Olha quem tá trabalhando aqui. A Nilde! A Nilde! A Nilde! A Nilde! Pretty woman, walking down the street, pretty woman. Veio trazer a bomba de óleo aqui, ó. Vou mostrar isso pra você aqui na oficina, Nilde. Beleza, guerreiros? Então vamos seguir aí nessa revisão de freio e suspensão. Olha a Garbosa fazendo um reparinho ali. Servir de freio e suspensão. Esse lado aqui que vai estar complicado, hein, guerreiros? Pra gente achar essa peça aqui, ó. Show de bola, guerreiros. Então é isso aí. Depois eu vou mostrar pra vocês. Eu acho que, se eu não me engano, depois eu vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Espero que eu não esqueça de mostrar. Ah, aqui o outro cubo, ó. Esse lado aqui, ó, tá pronto, ó. Tá vendo? As peças lavadas, cubo lavado. Agora vamos, vocês sabem, graxa azul pra ficar tudo azul. Guerreiros, o Dimas pode falar o que quiser. Esse é o maior canal de Hilux que tem, mas olha aqui. Uma Hilux ali, uma Hilux aqui, outra Hilux ali, outra aqui. E estamos filmando este vídeo desta garbosinha aqui, ou semi-garbosa. Beleza, guerreiros? Então, vamos fazer o quê? Ó, esse lado aqui tá montado a suspensão aqui, ó. Cubo, manga de eixo, tudo montado certinho. Trocou óleo e filtro. Não se esqueçam, sangue espanhol. Esse modelo aqui, 1540, troca-se a cada 5 mil quilômetros. Troca tudo. Olha aí, guerreiros. Então, estamos seguindo aqui o serviço. Vai ser lavado longe do tipo de ar, ó. Está desmontando aqui. Vocês estão pegando o fragante aqui, ó. Tira aqui para lavar. Protocolar em todas as caminhonetes. Principalmente essa garbosa, né? Esse lado tá esperando chegar as peças, guerreiros. Esse lado tá esperando chegar as peças, ó. Esse lado aqui tá montado o cubo, ó. Graxa azul. Certinho, só esperando chegar a peça aí. Beleza, guerreiros? Então, ó, falando nisso, esqueci de falar lá. E um SW4 lá naquele lado. Aí, como é que faz? A Nilde! A Nilde! A Nilde! A Nilde! A Nilde! Pretty woman, walking down the street, pretty woman. Aproveitando que eu falei dessa Hilux prata aqui, deixa eu mostrar pra vocês o serviço dela. Trocando caixa de direção e bomba de direção, certo? E olha o peito de aço. Olha o peito de aço, guerreiros. Vocês estão percebendo que já tem um mato verdinho aqui? Tem. Tem um mato verde, certo? Que grudou. E esse verdinho aqui? E esse broto aqui, ó? Olha aqui. E esse broto aqui? Hã? Esse broto. Então, guerreiros, protocolo Águia marca território. Onde a gente passa, você sabe que a caminhonete passou pela Águia Automecânica. Guerreiros, eu lembrei de um caso que uma vez um cliente Zeba, sabe esses clientes Zeba? Um Shiba, desovida, mão de vaca. Olha, terrível. O pedaço dele tá daquele jeito ali. Ele veio trocar o óleo, fazer um serviço, tal, tal. Fizemos um serviço, a revisão protocolo Águia, o óleo. Trocou algumas coisas. Lavamos o peito de aço, pintamos o lugar, tal. Quando foi pagar a mão de obra, não queria pagar a mão de obra. Porque ele falou que não precisava fazer isso aí. E detalhe, cliente antigo da oficina. Cliente antigo da oficina. Deu um show. Vocês tinham que ver. Nunca mais volto aqui. Eu falei, mas não precisa voltar. Não sei nem como é que ficou tanto tempo aqui. E depois eu ainda pensei, como é que ele ficou tanto tempo aqui? Ou ele tava, naquele dia, tava com... A gente leu hoje de manhã no livro de Eclesiastes, capítulo 4.
que fala assim, daquela pessoa que é solitária e trabalha, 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 não tem pra quem deixar. É o caso desse cara. Já era senhor de idade, não tinha ninguém pra deixar. Nem filho, nada. E uma miséria, uma miséria. Quando eu olhei aqui, não voltou mais. Livramento, né? O cara achar que ia andar daquele jeito ali, a oficina vender esse serviço pra ele, seria alguma forma de querer delapidar. Maluco, né? Aqui na Hilux semi-garbosa, estamos fazendo aqui o serviço, certo? Trocou o óleo. Trocou o óleo, Messias? Já? Como é que é? Beleza. Lavou o alojamento de ar? Lavou? Que pendente style esse, hein, Messias? Que é esse, hein, meu filho? I was gonna go to class before I got high. Come on, y'all. Check it out. I could've... Guerreiros, olha esse radiador. Tem umas coisas que a gente não entende. Mostra aí, Messias. Tem base? Vai lá, pode mexer, vai lá. Fala a verdade, aqui em Sinop o baralhado é diferente, né? O uso é brutal, não é mesmo? Tá, nada justifica andar com o troço caindo assim. Ó, sem parafuso, ó. Tá sem parafuso ali, olha lá. Olha lá, aí, olha lá. Aí, guerreiros, como faz parte do protocolo Águia, embora serviço de freio e suspensão e algumas coisas, vamos dar essa olhada geral na caminhonete e a gente vê essas coisas aí, que nem o cliente, ele não pediu pra ver barulho na frente aí. Que coisa, né? Esse é o protocolo Águia, um método superior de manutenção automotiva. Ué? Cadê a caminhonete cinza? Guerreiros, a caminhonete cinza, infelizmente, o vídeo final dela corrompeu. Aconteceu alguma coisa e ele corrompeu. Aí, pra gente encerrar um vídeo de modelo semi-garboso, nada melhor do que um RTC, o primeiro RTC que eu tô fazendo na Iceberg. Olha aí, guerreiros. A gente andou montando... Tá montada, eu tô testando, que eu quero sentir tudo o que tá, como que ela tá, certo? E eles, é impressionante, né? É impressionante como ela tá se comportando como uma caminhonete zero, cara. Mas é zero, né? Ela é um 2000, modelo 2023. Beleza, guerreiro? Olha aí. Quem lembra do vídeo da Easy Top que eu falei sobre o radiador Master Cooler? Então, já tá com o radiador Master Cooler, certo? Instalado aqui a Iceberg. E olha lá o que eu falei sobre a temperatura. Olha lá. Lembra? Que eu falei, ó, do meio. No original fica no meio. A Master Cooler fica do meio pra trás, tá vendo aqui, ó? Então é isso, guerreiros. Tô dando aquela geral. E eles, vão falar a verdade, olha esses retrovisores. Os retrovisores zero. Se você tivesse assistindo os vídeos sábado, vocês viram que eu coloquei o retrovisor novo, né? Os dois. Olha lá. Olha que beleza que tá esse retrovisor. Hã? Aqui, ó. A caixa do retrovisor, ó. Mirror RC Alter 87 910 35 320. Deixa eu mudar a câmera aqui para ver se melhora. Aí, isto made in Japan. Olha lá, os retrovisores originais chegaram do Japão, guerreiros. Olha aí, beleza. Então, guerreiros, a caminhonete tá aqui, eu tô testando ela pra gente ver como é que se comporta. Qualquer detalhe fora do normal que eu perceba, a gente vai corrigindo agora. Vamos montar. Esse barulho acentuado que você está ouvindo no fundo é porque está sem ouvido traseiro, certo? Deixa eu voltar para a panorâmica. Aí, está sem ouvido traseiro, ó. Tá vendo? E é impressionante como, faltando uma vedação como o vidro traseiro,
faz diferença, Guerreiros. Impressionante. Vamos lá. Vamos ver se o cinto de... O freio de mão tem 11 ou 17 cliques. Vamos lá ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13 mais ou menos. Ó, não vai mais. 13 cliques. Olha aí. Tá no freio de mão, certo? Olha lá. Como vocês estão vendo, nós estamos numa descidinha, ó. Olha lá. Tem uma inclinação pra lá, ó. Então, guerreiros, o iceberg tá aí, ó. Primeiro RTC da iceberg. Ok, guerreiros? Qualquer coisa que porventura eu perceba aqui, a gente já corrige aqui no... Já corrige pela desmontada, certo? Olha aí. Spitzera, tá gostando do resultado, Spitzera? Show de bola, né? Show de bola. Então, guerreiros, a iceberg tem... Olha, esse retrovisor. Esse retrovisor é aquele detalhe que faz uma gigantesca diferença, né? Olha aí. Murakami, Japão. Olha só. Olha o motor. Essa melodia. Então é isso, guerreiros. Desta maneira, nós encerramos o vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A, com uma participação especialíssima, a nobre participação da Iceberg. Como eu falei para vocês, guerreiros, o vídeo final dessa caminhonete corrompeu. Corrompeu que eu não consegui abrir os arquivos dentro do programa de edição. Aí eu falei, poxa, vai ficar sem o fim, então eu vou gravar o fim com a Iceberg. Beleza? Spitzera, então vai acompanhando o canal aí, Spitzera, porque vai ter vídeo direto da Iceberg. Águia, já deu like? Não, pera aí, já deu like? Gente, não tem like nos vídeos. Comente, compartilhe. Eu tô fazendo um curso do YouTube ali, que eles mandaram, pra ver como é que funciona o algoritmo, tal, tal. O mais importante, sem dúvida alguma, é o like. E com o like, ele tem de bom, o vídeo é bom, vou recomendar para outras pessoas. Se o YouTube recomenda para outras pessoas, automaticamente o canal cresce e você já tá ajudando demais. Então, para agora e dá um like. Agora! Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!